Falamos direto de Esteio, da pista central da Expo Inter, onde logo mais vai começar o grande desfile dos campeões, um dos pontos altos do evento. O público, como vocês conseguem ver, já está a postos esperando o início desse desfile. São 120 animais que vão desfilar. Eles são os vencedores de diversas categorias, entre bovinos, equinos, caprinos, pequenos animais. E enquanto o evento não começa, nessa que é a 40ª edição da Expo Inter, a gente tem música. Quem está fazendo a sua apresentação agora é o músico Daniel Torres, ele que é músico nativista, sul-rio-grandense, e a gente vai acompanhar. Voltamos em seguida com as informações do desfile. Ai, me morena no meu coração. Nós vamos prosseguir, companheiros. Medo não há. No rumo certo da estrada, unidos vamos crescer e andar. Nós vamos repartir, companheiros, o campo e o mar. O pão da vida, meu braço, meu peito, feito pra amar. América na pátria morena, quero tener guitarra e canto livre em tu amanhecer. No pampa meu pala voar, estela de vento e luar, vento e luar. Eu tenho tantos hermanos que no los puedo contar, en el valle, en la montaña, en la pampa y en el mar. Cada cual con sus trabajos, con sus sueños, cada cual con la esperanza delante y los recuerdos detrás. Yo tengo tantos hermanos que no los puedo contar. Gente de mano caliente, por eso de la amistad, con un lloro pa' llorarlo, con un rezo para rezar, con un horizonte abierto que siempre está más allá, y esa fuerza para buscarlo con tesón y voluntad. Cuando parece más cerca es cuando se aleja más. Yo tengo tantos hermanos que no los puedo contar. Y así seguimos andando, curtidos de soledad, nos perdemos por el mundo. Nos volvemos a encontrar y así nos reconocemos por el lejano mirar, por las coplas que mordemos, semillas de inmensidad.
y así seguimos andando, curtidos de soledad, y en nosotros nuestros muertos, pa' que nadie me dé atrás. Yo tengo tantos hermanos que no los puedo contar, y una hermana muy hermosa que se llama Libertad. Obrigado pelo carinho. E matando a saudade de dois grandes amigos da música do Rio Grande do Sul, em homenagem ao meu querido compadre, que nos deixou muito cedo, Rui Biriva, a música que diz assim: eu hoje me vou para a fronteira, pois queira ou não queira, vou ver meu amor. Esperei toda a semana para ver a castelhana, minha linda flor. Tá frio na minha cidade, a bem da verdade, está frio demais. Ao sul do meu coração, quero um tempo bom, só você me traz. Ao sul do meu coração, quero um tempo bom, só você me traz. Larga tudo e vem comigo, vamos encarar o perigo. Larga tudo e vem comigo, vamos encarar o perigo. Castelhana, se você me ama, me ama, me ama, me diz. Castelhana, se você me ama, me ama, me ama, a gente pode ser feliz. Oh! Para a fronteira, pois que não queira, vou ver meu amor. Esperei toda a semana para ver a castelhana, minha linda flor. Tá frio na minha cidade, a bem da verdade, está frio demais. Ao sul do meu coração, quero um tempo bom, só você me traz. Ao sul do meu coração, quero um tempo bom, só você me traz. Larga tudo e vem comigo, vamos encarar o perigo. Larga tudo e vem comigo, vamos encarar o perigo. Castelhana, se você me ama, me ama, me ama, me diz. Castelhana, se você me ama, a gente pode ser feliz, a gente pode ser feliz, a gente pode ser feliz, a gente pode ser feliz. Viva Rui Biriva, viva Rui Grande! Obrigado! Obrigado, bom dia a todos! Thank you.
Senhoras e senhores, bom dia. Em nome do Exército Brasileiro, o Regimento Osório cumprimenta todos os participantes e visitantes da Expo Inter 2017. Nos sentimos orgulhosos em poder apresentar nossa reprise estilizada de salto. Ela é realizada por militares do regimento e mostra o completo domínio do cavaleiro sobre sua montada, além de demonstrar alto grau de técnica, coragem e decisão. Esta apresentação requer uma perfeita coordenação entre os cavaleiros e os homens que formam os obstáculos. Para iniciar, teremos um exercício dos mais simples. É o cruzamento ao trote em três verticais. Normalmente, esse exercício é utilizado para o aquecimento dos conjuntos. Próximo exercício, um pouco mais complexo, cruzamento dos cavaleiros no quadrado ao trote, com saída ao trote. Como assistência pode conferir, as evoluções se realizam de forma sequencial e progressiva, conforme vai aumentando o grau de dificuldade da figura. Vimos aí o cruzamento com salto partindo do trote. E a partir de agora, nossos cavaleiros passarão a executar exercícios ao galope. Começando com o cruzamento com kicks em sentidos opostos. Veremos agora o salto em duplas pelo leque. Neste momento, aumentando um pouco o grau de complexidade das figuras, nossos cavaleiros saltarão o quadrado alternadamente. E a dificuldade aumenta um pouco mais. Vejam agora o salto do triplo em sentidos opostos. E agora, senhoras e senhores, as duplas saltarão uma sequência de obstáculos diferenciados. Duas tríplices e um obstáculo de frente estreita. Este obstáculo requer total controle do cavaleiro
sobre sua montada. E na sequência, vejam agora a precisão dos conjuntos. Ambos saltarão um duplo de cadeiras rústicas. E agora, senhoras e senhores, vamos dar uma apimentada na nossa demonstração. Veremos agora a passagem com salto pelo túnel humano. E aí está, senhoras e senhores, exercício que demonstra total coragem e a confiança do cavalo em seu jinete. Para finalizar nossa apresentação, nossos audazes cavalarianos saltarão uma sequência de obstáculos rústicos e de frente estreita. Em duplas, é claro. E aí está, senhoras e senhores. Participaram desta apresentação os seguintes militares: Capitão G. Guariente, com Coringa da Vista; Tenente Bruno Santos e Soberbo do Rincão; Subtenente Josmar e Suerte do Rincão; Sargento Juliano Almeida, com Sirena do Rincão; Sargento Janote, com Seiva do Rincão; e Soldado Abed, que nos trouxe Original do Rincão. Os homens formados a pé são formados pelos militares do Centro Hípico Regimento Osório. Nossos cavaleiros saúdam a assistência com mais um tradicional e festivo Galope da Vitória. Porque para voar, basta tomar as rédeas nas mãos. Joga teu coração para o outro lado e o cavalo o seguirá. Alô. O Regimento Osório agradece a todos pela calorosa salva de palmas e pela honra em participar da 40ª edição da Expo Inter. Convidamos a todos também para visitarem a Exposição do Exército, que está localizada próximo ao Portão 1, junto à entrada principal do Parque de Exposições. E também convidamos a todos a prestigiarem o nosso concurso hípico noturno Marechal Osório, que será realizado de 9 a 12 de novembro do corrente ano. De salto do 3º Regimento de Cavalaria de Guarda, Regimento Osório. A seguir, assistiremos o grupo de cavalarianos representantes da raça crioula, que realizará uma demonstração da esbarrada desta 40ª Expo Inter, saudando o público e as autoridades presentes. Obrigado.
Neste momento, assistiremos o desfile dos grandes campeões da Expo Inter 2017. Entram na pista central os animais premiados das mais diferentes raças. Convidamos o senhor Thomas Schuch para a apresentação do desfile na pista central. Obrigado, Christian. Bom dia, senhoras e senhores. A partir deste momento, nós passamos a apresentar os grandes campeões da 40ª Exposição Internacional de Animais. O campo cria o futuro. Governo do Estado do Rio Grande do Sul. Secretaria da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, Farsul. A partir deste momento, começamos a apresentar na categoria ovinos. Grandes campeões da raça merino australiano aspado. Vindo do box 6, o grande campeão traz o criador e expositor Manuel Francisco Zirves Rodrigues. Cabanha Santa Camila Alegrete. Grande campeão da raça merino australiano Mocho. Vindo do box 13, a grande campeã, o criador e expositor também, Manuel Francisco Zirbis Rodrigues. Cabanha Santa Camila Alegrete, Rio Grande do Sul. Nós observamos que alguns animais estão esquilados e esses animais participaram do concurso do melhor velo industrial avaliado por dois técnicos uruguaios, uma promoção da Arco e do Senar. Então, só para que vocês tenham ideia, os animais que entram em pista agora estão esquilados, que participaram desse concurso de melhor velo industrial. Vindo agora, grande campeão da raça ideal, box 41, grande campeão, criador e expositor, Sadi Ferreira e Kleber Ferreira, da Fazenda Paraíso de Itacurubi, Rio Grande do Sul. Do box 23, a grande campeã, criador, expositor, Ione Maria Ormazabal Sastre, Cabanha Nova Aurora, Uruguaiana, Rio Grande do Sul. Grandes campeões da raça Corriedale, vindo do box 91, o grande campeão, trazido pelo criador e expositor José Inácio de Andrade Freitas, Estância Escondida do Alegrete, Rio Grande do Sul. Do box 57, trazemos a grande campeã do criador e expositor José Inácio de Andrade Freitas, da Estância Escondida Alegrete, Rio Grande do Sul. Grandes campeões da raça Romney Marsh, box 103. Grande campeão, criador e expositor Manuel e Renato Rossel Sarmento, Cabanha São Francisco, Bagé, Rio Grande do Sul. Do box 100, a grande campeã, criador e expositor Manuel e Renato Rossel Sarmento, Cabanha São Francisco, Bagé, Rio Grande do Sul. Grandes campeões da raça Hampshire Down, box 157, o grande campeão, criador e expositor Rafael Ramos Lisboa, Cabanha Aroeira, Cachoeira do Sul, Rio Grande do Sul. Também do box 119, a grande campeã trazida pelo criador e expositor Rafael Ramos Lisboa, Cabanha Aroeira, Cachoeira do Sul. Grandes campeões da raça Ile de France, box 523, grande campeão,
criador e expositor Fabrício Olman Wilke, Cabanha Capani, Cachoeira do Sul, Rio Grande do Sul. Alma de um tar... Box 469 traz a grande campeã, criador e expositor Wilson Ferreto, Estância Cordilheira, Uruguaiana, Rio Grande do Sul. Grandes campeões da raça Texel. Box 372, grande campeão, criador e expositor Juliano Calil Gonçalves, Cabanha Dom Amado, Hulha Negra, Rio Grande do Sul. Vindo do box 191, a grande campeã da raça Texel, criador Leonardo Vieira e expositor Ribemar Empreendimentos Agropecuários, de Maringá, no Paraná. Grandes campeões da raça Suffolk, entrando na pista do box 604, grande campeão, criador e expositor Elvio de Oliveira Flores, Fazenda Flor do Pago, Irani, Santa Catarina. Box 556, grande campeã da raça Suffolk, criador e expositor Elvio de Oliveira Flores, Fazenda Flor do Pago, Irani, Santa Catarina. Agora, os grandes campeões da raça Dorper. Box 697, o grande campeão, criador e expositor Hamilton Álvaro da Silveira, Fazenda e Cabanha Nossa Senhora da Conceição, Rio Pardo, Rio Grande do Sul. Grandes campeões da raça White Dorper, box 718, grande campeão, criador e expositor Marco Aurélio Silva Sanchotene, Cabanha Obelisco Dom Pedrito, Rio Grande do Sul. Vinda do box 715, também a grande campeã, pelo criador e expositor Marco Aurélio Silva Sanchotene, Cabanha Obelisco Dom Pedrito, Rio Grande do Sul. Agora, grandes campeões da raça crioula, box 709, o grande campeão trazido pelo criador e expositor Snil Agropecuária e Transportes Limitada, Cabanha Snil Taquara, Rio Grande do Sul. Também a grande campeão vinda pelo box 707, o criador e expositor Snil Agropecuária e Transporte Limitada, Cabanha Snil Taquara, Rio Grande do Sul. Grandes campeões da raça Ile-de-France, naturalmente colorido, vinda do box 536, do criador Luiz Giovanni de Pellegrini, Luiz Gustavo, expositora Janete Terezinha, Raquel e Ramiro Ceruti, Cabanha da Divisa Cruz Alta, Rio Grande do Sul. Box 534 traz a campeã, pelo criador Luiz Giovanni de Pellegrini, Luiz Gustavo, e expositora também Janete Terezinha, Raquel e Ramiro Ceruti, Cabanha da Divisa Cruz Alta, Rio Grande do Sul. Agora, grandes campeões da raça Texel, naturalmente colorido, box 392, criador e expositor Amanda e Aline Carlos Gomes, Cabanha Criúva Santo Antônio da Patrulha. Vinda do box 386, a grande campeã, trazida pelo criador e expositor Diogo Keller Ball, Cabanha Reserva do Lami, Porto Alegre. Box 641, o grande campeão da raça Suffolk, naturalmente colorido, criador e expositor Vinícius Bastos e Selmis Bastos, Cabanha Minuano Júlio de Castilhos, Rio Grande do Sul. Box 640 traz a grande campeã da raça Suffolk, naturalmente colorido, pelo criador Vinícius Bastos e Selmis Bastos, expositor João Augusto Botelho do Nascimento, da Fazenda Descanso, em São Martinho da Serra, Rio Grande do Sul. Agora passamos aos caprinos, grandes campeões da raça Boer.
Box 2853-2853 traz o grande campeão pelo criador e expositor Paulo Erli, Cabanha Montes Altos, Santa Maria do Herval, Rio Grande do Sul. Do box 2859 vem a grande campeã pelo criador e expositor Paulo Erli, Cabanha Montes Altos, Santa Maria do Herval, Rio Grande do Sul. A partir de agora, na categoria bovinos, começamos com os grandes campeões da raça Aberdeen Angus. Box 738, grande campeão, trazido pelo criador e expositor Sérgio Malheiros da Fonseca, Estância da Guarita, Alegrete, Rio Grande do Sul. A grande campeã vem do box 827 e quem a traz é o criador e expositor Antônio Martins Bastos Filhos, da Cabanha São Bibiano, em Uruguaiana, Rio Grande do Sul. Grandes campeões da raça Caracu, box 1200, o grande campeão trazido pelo criador e expositor Nilson Antônio Pagliosa, Cabanha Pagliosa, Palmas, no Paraná. Vem do box 1211, a grande campeã da raça Caracu, trazida pelo criador e expositor Nilson Antônio Pagliosa, Cabanha Pagliosa, Palmas, Paraná. Agora trazemos os grandes campeões da raça Charolês. Box 856, o grande campeão trazido pelo criador e expositor Paulo Borges e Wilson Borges, da Cabanha Labor, em Soledade, Rio Grande do Sul. A grande campeã da raça Charolês vem do box 885, o criador é Dirceu Neto Dornelles e a expositora é Júlia Helena Berta Dornelles, da Cabanha Tarumã, em Camaquã, Rio Grande do Sul. A partir desse momento, entra na pista os grandes campeões da raça Devon. Box 943, grande campeão, criador e expositor Gilson Barreto Hoffman, Cabanha Santa Lúcia, André da Rocha, Rio Grande do Sul. A grande campeã vem do box 915. O criador é a sucessão de Armando Adão Ribas e expositor Pedro Olmedo Ribas, Estância Santa Alice, Santa Maria, Rio Grande do Sul. Grandes campeões da raça Hereford. Box 972 traz o grande campeão e quem o traz é o criador e expositor João Souza Cavalcante, da Cabanha São Fernando, em Quaraí, Rio Grande do Sul. O box 988 traz a grande campeã da raça Hereford pelo criador e expositor Willy Haas Filho, Fazenda Irapuã, Cachoeira do Sul, Rio Grande do Sul. Grandes campeões da raça Powerford. Box 999, o grande campeão, quem o traz é o criador Condomínio Agropecuária Nova Aurora, Anjo da Guarda, e quem o expõe é Eneida Maria Ormazabal Sastre, Estância Anjo da Guarda, Uruguaiana, Rio Grande do Sul. Box 996 traz a grande campeã pelo criador Edson e Raimundo Colombo e expositor Agromãe Rainha e Alfredo Soltal, Cabanha Vaca Caí, São Gabriel, Rio Grande do Sul. Grandes campeões da raça Limousin. Box 1022, o grande campeão é trazido pelo criador e expositor Serafim Meneghel, da Estância 3M, Marilândia do Sul, Paraná. Box 1011 traz a grande campeã da raça Limousin, criador e expositor Edgar Luiz Ferreira Lima, da Fazenda Boa Esperança, Cachoeira do Sul, RS. Grandes campeões da raça Shorthorn. Box 1028, grande campeão, criador e expositor Thales Medeiros Ferreira da Costa, Cabanha Ibirocai, Alegrete, Rio Grande do Sul. Da mesma forma, do box 1032 vem a grande campeã do criador e expositor Thales Medeiros Ferreira da Costa, Cabanha Ibirocai, Alegrete, Rio Grande do Sul. Grandes campeões da raça Uagiu, box 1222, grande campeão, trazido pelo criador e expositor Gisele Pereira Guimarães Andras, Fazenda Invernada Santa Fé, Júlio de Castilhos, Rio Grande do Sul.
A grande campeã vem do boxe 1225 e a expositora e criadora é Ivone Schroeder, Agropecuária Doce Vida, Alegrete, Rio Grande do Sul. Grandes campeões da raça Braford. Box 1054, vem o grande campeão pela criadora e expositora Vórgia Helena Pinheiro Obino, Cabanha Santa Helena Bagé, Rio Grande do Sul. O Box 1087 traz a grande campeã e a criadora e expositora é a senhora Ione Maria Ormazabal Sastre, Nova Aurora, Uruguaiana, Rio Grande do Sul. Grandes campeões da raça Brangus. Box 1117 traz o grande campeão, criador e expositor Nelson de Alvarenga Mariano da Rocha, Estância São Rafael, São Borja, Rio Grande do Sul. Box 1134 traz a grande campeã, criador e expositor Viviane Deic Ferreira da Fonseca, Estância Guarita do Alegrete, Rio Grande do Sul. Grandes campeões da raça Santa Gertrudes. Box 1176 traz o grande campeão pelo criador e expositor Antônio Roberto Alves Correia, da Fazenda União do Brasil, em Buri, estado de São Paulo. Box 1159 traz a grande campeã, criador Carson Geldi, expositor Décio Antônio de Gouveia Pedroso, Fazenda Ana Luísa Chupinguaia, em Roraima. Grandes campeões da raça Sim Brasil. Box 1181 traz o grande campeão pelo criador e expositor Rodrigo Zorato Borges de Assis, Cabanha Angico 2, na nossa Jaquirana, Rio Grande do Sul. Box 1117 traz a grande campeã, criador e expositor Eduardo Zorato Borges de Assis, Cabanha Angico 1, Jaquirana, Rio Grande do Sul. Grandes campeões da raça Normanda, Box 1346. Traz o grande campeão, criador e expositor Jorge Renato de Campos Abreu, Cabanha Cerrito Júlio de Castilhos, Rio Grande do Sul. Box 1353 traz a grande campeã pelo criador e expositor Jorge Renato de Campos Abreu, Cabanha Cerrito Júlio de Castilhos, Rio Grande do Sul. Grandes campeões da raça Pardo Suíço de corte, Box 1371, grande campeão, criador e expositor Flávio Humberto Tuzinho, Cabanha Nova Esperança, Glorinha, Rio Grande do Sul. Grande campeão... Porque para voar, basta tomar as rédeas nas mãos, joga teu coração para o outro lado e o cavalo o seguirá. Alô. O Regimento Osório agradece a todos pela calorosa salva de palmas e pela honra em participar da 40ª edição da Expo Inter. Convidamos a todos também para visitarem a Exposição do Exército, que está localizada próximo ao Portão 1, junto à entrada principal do Parque de Exposições. E também convidamos a todos a prestigiarem o nosso concurso hípico noturno Marechal Osório, que será realizado de 9 a 12 de novembro, do corrente ano. De salto do 3º Regimento de Cavalaria de Guarda, Regimento Osório. A seguir, assistiremos o grupo de cavalarianos representantes da raça crioula, que realizará uma demonstração da esbarrada desta 40ª Expo Inter, saudando o público e as autoridades presentes. Obrigado.
Neste momento, assistiremos o desfile dos grandes campeões da Expo Inter 2017. Entram na pista central os animais premiados das mais diferentes raças. Convidamos o senhor Thomas Schuch para a apresentação do desfile na pista central. Obrigado, Christian. Bom dia, senhoras e senhores. A partir deste momento, nós passamos a apresentar os grandes campeões da 40ª Exposição Internacional de Animais. O campo cria o futuro. Governo do Estado do Rio Grande do Sul. Secretaria da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, Farsul. A partir deste momento, começamos a apresentar na categoria ovinos, grandes campeões da raça merino australiano aspado. Vindo do box 6, o grande campeão, traz o criador e expositor, Manuel Francisco Zirves Rodrigues. Cabanha Santa Camila, Alegrete. Grande campeão da raça merino australiano Mocho, vindo do box 13, a grande campeã, o criador e expositor também, Manuel Francisco Zirbis Rodrigues, Cabanha Santa Camila Alegrete, Rio Grande do Sul. Nós observamos que alguns animais estão esquilados e esses animais participaram do concurso do melhor velo industrial avaliado por dois técnicos uruguaios, uma promoção da Arco e do Senar. Então, só para que vocês tenham ideia, os animais que entram em pista agora estão esquilados que participaram desse concurso de melhor velo industrial. Vindo agora, grande campeão da raça ideal, box 41, grande campeão, criador e expositor, Sadi Ferreira e Kleber Ferreira, da Fazenda Paraíso de Itacurubi, Rio Grande do Sul. Do box 23, a grande campeã, criador e expositor Ione Maria Ormazabal Sastre, Cabanha Nova Aurora, Uruguaiana, Rio Grande do Sul. Grandes campeões da raça Corriedale, vindo do box 91, o grande campeão, trazido pelo criador e expositor José Inácio de Andrade Freitas, Estância Escondida do Alegrete, Rio Grande do Sul. Do box 57, trazemos a grande campeã do criador e expositor José Inácio de Andrade Freitas, da Estância Escondida Alegrete, Rio Grande do Sul. Grandes campeões da raça Romney Marsh, box 103. Grande campeão, criador e expositor Manuel e Renato Rossel Sarmento, Cabanha São Francisco, Bagé, Rio Grande do Sul. Do box 100, a grande campeã, criador e expositor Manuel e Renato Rossel Sarmento, Cabanha São Francisco, Bagé, Rio Grande do Sul. Grandes campeões da raça Hampshire Down, box 157, o grande campeão, criador e expositor Rafael Ramos Lisboa, Cabanha Arueira, Cachoeira do Sul, Rio Grande do Sul. Também do box 119, a grande campeã trazida pelo criador e expositor Rafael Ramos Lisboa, Cabanha Arueira, Cachoeira do Sul. Grandes campeões da raça Ile-de-France, box 523, grande campeão,
criador e expositor Fabrício Olman Wilk, Cabanha Capani, Cachoeira do Sul, Rio Grande do Sul. Box 469 traz a grande campeã, criador e expositor Wilson Ferreto, Estância Cordilheira, Uruguaiana, Rio Grande do Sul. Grandes campeões da raça Texel. Box 372, grande campeão, criador e expositor Juliano Calil Gonçalves, Cabanha Dom Amado, Hulha Negra, Rio Grande do Sul. Vindo do box 191, a grande campeã da raça Texel, criador Leonardo Vieira e expositor Ribemar Empreendimentos Agropecuários, de Maringá, no Paraná. Grandes campeões da raça Suffolk entrando na pista do box 604, grande campeão, criador e expositor Elvio de Oliveira Flores, Fazenda Flor do Pago, Irani, Santa Catarina. Box 556, grande campeã da raça Suffolk, criador e expositor Elvio de Oliveira Flores, Fazenda Flor do Pago, Irani, Santa Catarina. Agora, os grandes campeões da raça Dorper. Box 697, o grande campeão, criador e expositor Hamilton Álvaro da Silveira, Fazenda e Cabanha Nossa Senhora da Conceição, Rio Pardo, Rio Grande do Sul. Grandes campeões da raça White Dorper, box 718, grande campeão, criador e expositor Marco Aurélio Silva Sanchotene, Cabanha Obelisco Dom Pedrito, Rio Grande do Sul. Vinda do box 715, também a grande campeã, pelo criador e expositor Marco Aurélio Silva Sanchotene, Cabanha Obelisco Dom Pedrito, Rio Grande do Sul. Agora, grandes campeões da raça crioula. Box 709, o grande campeão trazido pelo criador e expositor Snil Agropecuária e Transportes Limitada, Cabanha Snil Taquara, Rio Grande do Sul. Também a grande campeão vinda pelo Box 707, o criador e expositor Snil Agropecuária e Transporte Limitada, Cabanha Snil Taquara, Rio Grande do Sul. Grandes campeões da raça Ile-de-France, naturalmente colorido, vinda do box 536, do criador Luiz Giovanni de Pellegrini, Luiz Gustavo, expositora Janete Terezinha, Raquel e Ramiro Cerucci, Cabanha da Divisa Cruz Alta, Rio Grande do Sul. Box 534 traz a campeã, pelo criador Luiz Giovanni de Pellegrini, Luiz Gustavo, e expositora também Janete Terezinha, Raquel e Ramiro Cerucci, Cabanha da Divisa, Cruz Alta, Rio Grande do Sul. Agora, grandes campeões da raça Texel, naturalmente colorido, box 392, criador e expositor Amanda e Aline Carlos Gomes, Cabanha Criúva, Santo Antônio da Patrulha. Vinda do box 386, a grande campeã, trazida pelo criador e expositor Diogo Keller Boll, Cabanha Reserva do Lami, Porto Alegre. Box 641, o grande campeão da raça Suffolk, naturalmente colorido, criador e expositor Vinícius Bastos e Selmis Bastos, Cabanha Minuano Júlio de Castilhos, Rio Grande do Sul. Box 640 traz a grande campeã da raça Suffolk, naturalmente colorido, pelo criador Vinícius Bastos e Selmis Bastos, expositor João Augusto Botelho do Nascimento, da Fazenda Descanso, em São Martinho da Serra, Rio Grande do Sul. Agora passamos aos caprinos, grandes campeões da raça Boer.
Box 2853, 2853, traz o grande campeão pelo criador e expositor Paulo Erli, Cabanha Montes Altos, Santa Maria do Herval, Rio Grande do Sul. Do box 2859, vem a grande campeã pelo criador e expositor Paulo Erli, Cabanha Montes Altos, Santa Maria do Herval, Rio Grande do Sul. A partir de agora, na categoria bovinos, começamos com os grandes campeões da raça Aberdeen Angus. Box 738, grande campeão trazido pelo criador e expositor Sérgio Malheiros da Fonseca, Estância da Guarita, Alegrete, Rio Grande do Sul. A grande campeã vem do box 827 e quem a traz é o criador e expositor Antônio Martins Bastos Filhos, da Cabanha São Bibiano, em Uruguaiana, Rio Grande do Sul. Grandes campeões da raça Caracu, box 1200, o grande campeão trazido pelo criador e expositor Nilson Antônio Pagliosa, Cabanha Pagliosa, Palmas, no Paraná. Vem do box 1211, a grande campeã da raça Caracu, trazida pelo criador e expositor Nilson Antônio Pagliosa, Cabanha Pagliosa, Palmas, Paraná. Agora trazemos os grandes campeões da raça Charolês. Box 856, o grande campeão trazido pelo criador e expositor Paulo Borges e Wilson Borges, da Cabanha Labor, em Soledade, Rio Grande do Sul. A grande campeã da raça Charolês vem do box 885, o criador é Dirceu Neto Dornelles e a expositora é Júlia Helena Berta Dornelles, da Cabanha Tarumã, em Camaquã, Rio Grande do Sul. A partir desse momento, entra na pista os grandes campeões da raça Devon. Box 943, grande campeão, criador e expositor Gilson Barreto Hoffman, Cabanha Santa Lúcia, André da Rocha, Rio Grande do Sul. A grande campeã vem do box 915. O criador é a sucessão de Armando Adão Ribas e expositor Pedro Olmedo Ribas, Estância Santa Alice, Santa Maria, Rio Grande do Sul. Grandes campeões da raça Hereford. Box 972 traz o grande campeão e quem o traz é o criador e expositor João Souza Cavalcante, da Cabanha São Fernando, em Quaraí, Rio Grande do Sul. O box 988 traz a grande campeã da raça Hereford pelo criador e expositor Willy Haas Filho, Fazenda Irapuã, Cachoeira do Sul, Rio Grande do Sul. Grandes campeões da raça Powerfor. Box 999, o grande campeão, quem o traz é o criador Condomínio Agropecuária Nova Aurora, Anjo da Guarda, e quem o expõe é Eneida Maria Ormazabal Sastre, Estância Anjo da Guarda, Uruguaiana, Rio Grande do Sul. Box 996 traz a grande campeã pelo criador Edson e Raimundo Colombo e expositor Agromãe Rainha e Alfredo Soltal, Cabanha Vaca Caí, São Gabriel, Rio Grande do Sul. Grandes campeões da raça Limousin. Box 1022, o grande campeão é trazido pelo criador e expositor Serafim Meneghel, da Estância 3M, Marilândia do Sul, Paraná. Box 1011 traz a grande campeã da raça Limousin, criador e expositor Edgar Luiz Ferreira Lima, da Fazenda Boa Esperança, Cachoeira do Sul, RS. Grandes campeões da raça Shorthorn. Box 1028, grande campeão, criador e expositor Thales Medeiros Ferreira da Costa, Cabanha Ibirocai, Alegrete, Rio Grande do Sul. Da mesma forma, do box 1032 vem a grande campeã do criador e expositor Thales Medeiros Ferreira da Costa, Cabanha Ibirocai, Alegrete, Rio Grande do Sul. Grandes campeões da raça Uagiu, box 1222, grande campeão, trazido pelo criador e expositor Gisele Pereira Guimarães Andras, Fazenda Invernada Santa Fé, Júlio de Castilhos, Rio Grande do Sul.
A grande campeã vem do box 1225 e a expositora e criadora é Ivone Schroeder, Agropecuária Doce Vida, Alegrete, Rio Grande do Sul. Grandes campeões da raça Brafor. Box 1054 vem o grande campeão pela criadora e expositora Vorgia Helena Pinheiro Obino, Cabanha Santa Helena Bagé, Rio Grande do Sul. O box 1087 traz a grande campeã e a criadora e expositora é a senhora Ione Maria Ormazabal Sastre, Nova Aurora, Uruguaiana, Rio Grande do Sul. Grandes campeões da raça Brangus. Box 1117 traz o grande campeão, criador e expositor Nelson de Alvarenga Mariano da Rocha, Estância São Rafael, São Borja, Rio Grande do Sul. Box 1134 traz a grande campeã, criador e expositor Viviane Deike Ferreira da Fonseca, Estância Guarita do Alegrete, Rio Grande do Sul. Grandes campeões da raça Santa Gertrudes. Box 1176 traz o grande campeão pelo criador e expositor Antônio Roberto Alves Correia da Fazenda União do Brasil, em Buri, estado de São Paulo. Box 1159 traz a grande campeã, criador Carson Geldi, expositor Décio Antônio de Gouveia Pedroso, Fazenda Ana Luísa Chupinguaia, em Roraima. Grandes campeões da raça Sim Brasil. Box 1181 traz o grande campeão pelo criador e expositor Rodrigo Zorato Borges de Assis, Cabanha Angico 2, na nossa Jaquirana, Rio Grande do Sul. Box 1117 traz a grande campeã, criador e expositor Eduardo Zorato Borges de Assis, Cabanha Angico 1, Jaquirana, Rio Grande do Sul. Grandes campeões da raça Normanda, Box 1346. Traz o grande campeão, criador e expositor Jorge Renato de Campos Abreu, Cabanha Cerrito Júlio de Castilhos, Rio Grande do Sul. Box 1353 traz a grande campeã pelo criador e expositor Jorge Renato de Campos Abreu, Cabanha Cerrito Júlio de Castilhos, Rio Grande do Sul. Grandes campeões da raça Pardo Suíço de corte, Box 1371, grande campeão, criador e expositor Flávio Humberto Tuzinho, Cabanha Nova Esperança, Glorinha, Rio Grande do Sul. Grande campeão, a grande campeã da raça Suíço de corte vem do Box 1376 e o criador e expositor Flávio Humberto Tuzinho, atrás da Cabanha Nova Esperança de Glorinha, Rio Grande do Sul. Grandes campeões da raça Red Bull. Box 1377, grande campeão, criador e expositor Odair Grando Ramos, Fazenda Rancho Alegre, na Vacaria, Rio Grande do Sul. A grande campeã da raça Red Bull vem do Box 1380, trazida também pelo criador e expositor Odair Grando Ramos, Fazenda Rancho Alegre, Vacaria, Rio Grande do Sul. Grandes campeões da raça Cimental Fleck V. Box 1420, grande campeão, criador e expositor Dirceu Antônio Borges de Assis e Filhos, Fazenda Santa Terezinha, Jaquirana, Rio Grande do Sul. A grande campeã da raça Cimental Fleck V vem do Box 1393, pela criatório e expositor Dirceu Antônio Borges de Assis e Filhos, Fazenda Santa Terezinha, Jaquirana, Rio Grande do Sul. Grandes campeões da raça holandês. O Box 1650 traz a grande campeã pelo criador Rubel Borg e expositor Carlos Jacob Valauer, Agropecuária Fortaleza de Salvador do Sul. O grande campeão vem do Box 1491 e o criador e expositor Orlando Marcos e Itamar Tang, Granja Tang, Farroupilha, Rio Grande do Sul. Grandes campeões da raça Jersey. Box 1748 expõe a grande campeã através do criador Arthur Spence e expositor Marcílio Flores Alves da Fazenda Santo Isidro, no Alegrete, Rio Grande do Sul. Grandes campeões da raça Girolando.
Box 1767 traz a grande campeã, criador e expositor José Adalmir Ribeiro do Amaral, Fazenda das Nogueiras, Caxias, Rio Grande do Sul. Grandes campeões da raça Gil Leiteiro, vem do Box 1863 a grande campeã, o criador e expositor Álvaro José Bombonato, Fazenda Santo Antônio, Nova Alvorada, Rio Grande do Sul. O grande campeão vem do Box 1786, raça Gil Leiteiro, criador e expositor Álvaro José Bombonato, Fazenda Santo Antônio, Nova Alvorada, Rio Grande do Sul. Agora, Cebuínos, raças grandes campeões da raça Brahman. Box 1239 traz o grande campeão, criador e expositor Hildo José Trezel, Fazenda Brahman Sul, Porto Veracruz, Rio Grande do Sul. A grande campeã também vem do criador e expositor Hildo José Trezel. O box é o 1256, vem da Fazenda Brahman Sul, Porto Veracruz, Rio Grande do Sul. Grandes campeões da raça Guzerá. Box 1258 apresenta o grande campeão, criadora Nicole Clopeau Medetz e expositor Seleção Guzerá Agropecuária Limitada da Fazenda Canoas Curvelo, em Minas Gerais. O Box 1272 traz a grande campeã do criatório e expositor Seleção Guzerá Agropecuária Limitada Fazenda Canoas Curvelo, Minas Gerais. Grandes campeões da raça Indo Brasil, traz do Box 1280 o grande campeão, a criador Elair Bach e expositor Ederson Coimbra Rotmund, sítio Querência Nova Santa Rita, Rio Grande do Sul. O Box 1301 traz a grande campeã da raça Indo Brasil, o criador e expositor Vitor Hugo Fim, Cabanha Zebuçu, Gravataí, Rio Grande do Sul. Grandes campeões da raça Tabapuã. Box 1327, grande campeão, criador e expositor Fábio Edson Monteiro Bittencourt, Cabanha Guajuviras, Manuel Viana, Rio Grande do Sul. Box 1329 traz a grande campeã pelo criador e expositor Fábio Edson Monteiro Bittencourt, Cabanha Guajuviras, Manuel Viana, Rio Grande do Sul. Agora na categoria Bubalinos, grande campeões da raça Mediterrâneo. Box 1332 apresenta o grande campeão pelo criador e expositor Delfino Beck Barbosa, Fazenda Panorama, Rio Grande do Sul, em Camaquã. Box 1338 traz a grande campeã pelo criador e expositor Delfino Beck Barbosa, Fazenda Panorama, em Camaquã, no Rio Grande do Sul. Grandes campeões da raça Murrá. Box 1343, grande campeão, criador e expositor Delfino Bex Barbosa, Fazenda Panorama, Camaquã, Rio Grande do Sul. Apresentamos a partir de agora os grandes campeões do Freio de Ouro, que vem o grande campeão do Freio de Ouro, do Box 2182. PN Cambiaço, criador Paulino Ávila Costa Neto, expositor Jonas Leopoldina de Souza, Cabanha Positivo, Portão, Rio Grande do Sul, e o ginete Adriano Comunello. Vindo do Box 2372, a campeã do Freio de Ouro, Capa Negra, Quinta Sinfonia. O criador é Fernando Dornelis Pons, o expositor Fernando Pons e Vitor Penner. Cabanha Capa Negra de Dom Pedrito e Cabanha Gameleira de Goiânia, em Goiás. O ginete é Eduardo Weber de Quadros. Grandes campeões da raça crioula agora vem do Box 2115, o grande campeão do criador Maurício Fernando Lampert Veian e expositor Luiz Kendi Maeda, Cabanha Santa Larissa Ceguá, Rio Grande do Sul. A grande campeã vem do Box 2327, o criador é Flávio Bastos Telecheia e expositora Mariana Franco Telecheia e Filhos, vem de Uruguaiana, Rio Grande do Sul.
Grandes campeões da raça Palusa, vem do box 1887. O criador é Rodrigo Rosa, o expositor é Marlon Bastos Pereira, Fazenda Santa Carmen de São Borja, Rio Grande do Sul. Box 1879 traz a grande campeã da raça Palusa, criador e expositor Romeu Winter, Aras HSW, Alvorada, Rio Grande do Sul. Grandes campeões da raça árabe, vem do box, o grande box 1915, o grande campeão do criador Jairo Queiroz Jorge e expositor Cassiano Ricardo Boff, Aras Verde Alvorada, Caxias do Sul, Rio Grande do Sul. Box 1909 traz a grande campeã da raça árabe, o criador é Raul Folli, expositora Daniela Salton, o Jockey Clube de Caxias do Sul, Caxias do Sul, Rio Grande do Sul. Grandes campeões da raça campeiro. O grande campeão vem do box 2005, o criador e expositor Silvanos dos Santos Teixeira Júnior, da Fazenda Bela Vista da Minha, São Chico de Paula, Rio Grande do Sul. Box 2019 apresenta a grande campeã da raça campeiro, o criador e expositor também é o Silvano dos Santos Teixeira Júnior, o nosso Silvaninho, vem da Fazenda Bela Vista, lá de São Chico de Paula, do Rio Grande do Sul. Grandes campeões da raça manga larga, box 2441 traz o grande campeão pelo criador e expositora Elisandra de Aguiar da Cruz, fazendo Utopia Cambará do Sul. Box 2407 traz a grande campeã, criador e expositor Laércio Leisnam, sítio da Lagoa Branca, Viamão, Rio Grande do Sul. Grandes campeões da raça Penthorse, vem do box 2511 o grande campeão, e quem o traz é a criadora e expositora Patrícia Emília de Oliveira, do Aras Anjos da Patrícia, Novo Hamburgo, Rio Grande do Sul. A grande campeã, quem atrás, é o criador e expositor Antônio Marcelo Calef, do Aras Monte Cristo, em Glorinha, Rio Grande do Sul. Grandes campeões da raça puro sangue inglês, o grande campeão vem do box 2531. O criador e expositor é o Aras Muradas, Hipódromo do Cristal, Porto Alegre, Rio Grande do Sul. O box 2540 traz a grande campeã do puro sangue inglês, do criatório Stund TNT e expositor Estúdio Duplo Ouro e Caio Zogbi, Vitória, Hipódromo do Cristal, Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Grandes campeões da raça Quarto de Milha, box 2548, o grande campeão é o criador e expositor Carlos Lisenmaier Jaconi, para São Carlos, Viamão, Rio Grande do Sul. A grande campeã vem do box 2542 e o criador e expositor também é Carlo Lisenmaier Jaconi, do Ara São Carlos, Viamão, Rio Grande do Sul. E agora, a grande campeã da raça pônei vem do box 2797, o criador e expositor é Guilherme Antônio Ribeiro Fernandes, Ara São Rafael, São Lourenço do Sul, do Rio Grande do Sul. Assim, senhoras e senhores, encerramos o desfile dos grandes campeões da 40ª Expo Inter e pedimos aos senhores tratadores que se mantenham com os animais perfilados para que possamos realizar a foto oficial dos grandes campeões. Senhoras e senhores, eu solicito uma forte e calorosa salva de palmas aos grandes campeões e, agradecendo a presença de todos, damos por encerrada a presente cerimônia. Muito obrigado, boa festa a todos. Estado, juntamente com as entidades parceiras,
Gostaria de fazer um agradecimento especial aos vereadores e aos peões e à equipe de fiscais da Agropecuárias da Secretaria da Agricultura. Gostaríamos de agradecer o desfile e a presença de todos. Muito obrigado. Esta é a 40ª Expo Inter. Muito obrigado. Tá aí então o encerramento do desfile dos grandes campeões, 120 animais que concorriam em diversas categorias, mais de 3 mil inscritos aqui na Expo Inter, e esses foram os grandes vencedores. A gente vem acompanhando aí o desfile desde o início da manhã com essa exposição do melhor da genética gaúcha. Em seguida vão começar alguns discursos oficiais que a gente também vai acompanhar. Enquanto isso, eu trago algumas informações aí dessa Expo Inter, que chega ao seu 7º dia, reta final. O evento vai até domingo. Na venda de animais, os números já estão aumentando bastante, está parecido mais ou menos com o ano passado, ainda um pouquinho abaixo. A gente tem na comercialização de animais 8 milhões e meio de reais. Sendo que no final do ano passado o número chegou a 11 milhões. Interessante também contar uma curiosidade que aconteceu ontem. Foi negociado pela primeira vez em Bitcoin, moeda virtual, um desses animais. Foi uma novilha comprada de um criador gaúcho por um produtor lá de Mato Grosso que pagou um Bitcoin, o que corresponde mais ou menos a 16 mil reais. E agora recomeçam aqui os shows na Expo Inter, a música, melhor dizendo, público acompanhando. A gente está nessa 40ª edição esse ano, 40ª edição que tem expectativa de receber um público de mais ou menos 400 mil pessoas. No ano passado ficou um pouquinho abaixo disso, mas o movimento, principalmente no primeiro fim de semana deste ano, foi acima, expectativa boa, portanto, até porque o tempo está ajudando mais em 2017. Tempo firme, tivemos temperaturas relativamente agradáveis. E depois do intervalo, a gente retorna com o discurso das autoridades que estão aqui na tribuna, acompanharam todo esse evento e fazem, então, o encerramento do grande desfile dos campeões da Expo Inter 2017. Voltamos em seguida. Voltamos ao vivo, transmitindo aqui a cerimônia de encerramento do desfile dos grandes campeões da Expo Inter 2017, falando agora o governador José Ivo Sartori. E de buscar uma caminhada nova e construir um novo futuro para o nosso Estado. Melhor, um novo Estado e um novo futuro vai fazer parte do trabalho e do projeto de todos. E acredito que todos estão conforme. Às vezes eu digo o seguinte, todos nós, de uma forma ou de outra, já fomos governo no Rio Grande do Sul. E amanhã ou depois, todos nós vamos ser governo de novo. E aí, tudo aquilo que nós não mudamos agora, talvez lá adiante tenhamos dificuldades para fazer o que precisa. Então eu conclamo a toda a sociedade para estarmos juntos, solidariamente, para fazer as transformações que são necessárias. Aliás, já existiu um filósofo, 400 anos de Cristo, um pouco mais, que dizia o seguinte: a única coisa que é permanente na vida é a mudança. E nós precisamos continuar mudando para que o Rio Grande tenha um futuro diferente e melhor para toda a sociedade. Governador, para encerrar aqui ao vivo para a TVE. E circulando pelo Parque de Exposições do Brasil durante a tarde, governador. Que diálogo o senhor terá com eles? E poderia ser aí uma futura aliança para 2018? Não, por favor. Não vamos especular antes da hora. Não existe satisfação nenhuma antes da hora. Cada cidadão tem o direito de se apresentar. Eu vou receber a autoridade do governo do Estado de São Paulo,
que é o governador Alckmin, vai estar aqui, independentemente se ele deseja alguma coisa no futuro. Essa é uma questão dele, do partido dele, que não cabe a minha opinião sobre isso. Ah, eu sou daqueles que pensa que hoje nós temos que ter um olhar diferente, refletir muito sobre a vida nacional, sobre a vida brasileira, para saber que nas circunstâncias de falta de credibilidade, de dificuldade nas instituições, da incerteza política e da economia que dá sinais de mudança, mas ainda não é o suficiente para avançar, nós temos que ter muita clareza e eu tenho uma preocupação. Espero que no ano que vem ninguém parta ou não se tenha uma superaventura no país. Prefiro que se tenha responsabilidade, seriedade e construir a honestidade que todos os brasileiros querem na atividade pública. Governador, ao vivo aqui para a TVE, uma palavrinha voltando ao tema principal, que é Expo Inter. Que balanço a gente pode fazer até agora, após esse desfile dos campeões, reta final do evento? Olha, nós temos ainda mais 3 dias, hoje, amanhã e domingo. Portanto, nós já fizemos 6 dias. Acho que São Pedro também olhou para baixo, mas a 40ª Expo Inter, se ela tem a parte da história, e se vocês tivessem, quem esteve aqui vendo, por exemplo, a Ópera Gaúcha, no dia da abertura, no sábado, de noite, não é? E até essa mudança foi positiva, porque antes da abertura da Expo Inter era no dia de amanhã, era no dia de amanhã. Hoje, melhor dizendo, hoje, desculpe, eu aqui ainda estou pensando em sexta-feira, e desculpe, mas eu acho que a Ópera Gaúcha, quando juntou dança, juntou a Fábrica de Gaiteiros, juntou o Elton Saldanha, juntou o Joca Martins, juntou o Marenco, juntou o Borghettinho com a Fábrica de Gaita, os grupos de dança, o Elton Saldanha, que foi o que mais puxou esse processo, mas também os Cavaleiros da Paz, as pessoas das cavalgadas. Mas quando eu vi os cavalos dançando junto com o grupo de dança, foi uma coisa tão emocionante. E vi tanta gente chorando de alegria por ver uma demonstração que as nossas raízes, a nossa história e a nossa potencialidade no agro está aqui representada. Queira Deus que este ano nós tenhamos uma movimentação ainda melhor do que o ano passado. Pelo menos São Pedro também colaborou conosco. Obrigada, governador. Está aí o discurso oficial do governador José Ivo Sartori, encerrando essa cerimônia do desfile dos grandes campeões da Expo Inter. Expo Inter que vai até domingo, expectativa de público de cerca de 400 mil pessoas. Dia de sol, dia bonito aqui na Expo Inter e a gente continua fazendo a cobertura. Antes de encerrar, temos o secretário da Agricultura que está chegando. Não temos. Então encerramos aqui a transmissão e ao longo da programação a gente traz mais informações sobre tudo o que acontece na 40ª edição da Expo Inter. É isso aí, até a próxima.